Este carro tava com uma batida de bem aqui nesse canto aqui, ó. Toc, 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 toc. Vocês vão ver no primeiro vídeo. Aí é um defeito que deixa o isomecânico, até mesmo o dono em casa louco. E o defeito vocês não vão acreditar, era somente velas mal apertadas. Tirei tudo aqui. Apertei, no caso aqui é um Peugeot, ele pede 2,5 kg de torque nas velas. As velas saem com a mão assim, ó. E tem outros carros aí que pedem até 6 kg, 5 kg. Agora eu vou dar partida pra vocês verem. Acabou-se o barulho de toc, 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 toc. Ó, escuta o motorzinho agora. Em silêncio. Lenta paradinha. Vou mostrar mais de perto. Aqui assim, ó, ele lava um taco bem forte. Mas que ia desmanchar o motor e parece que ia... se levasse para qualquer mecânico, ele ia dizer que teria que fazer o motor. Eu até achei que era tucho, alguma coisa, mas não era. Era só velas soltas. Entendeu, pessoal?